63.01, a presença eletrônica do Arcanjo Uriel pelo Arcanjo Uriel. Em 30 de março de 1983, o Arcanjo Uriel prometeu colocar a sua presença eletrônica sobre nós, ao fazermos o seguinte chamado. Em nome do Cristo, pelo poder do Cristo, pela majestade do Cristo, em nome de todo o Espírito da Grande Fraternidade Branca, Mãe do Mundo, Vida Elemental, dos Reinos, do Fogo, do Ar, da Água e da Terra, em nome dos Anciões e Dias, Criadores de Universos e Superuniversos, decretamos, ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos. Ó Uriel, faz de mim agora a tua presença eletrônica brilhando ardorosamente toda noite e todo dia. Faz de mim o magneto do grande Sol Central, trazendo para a Terra, pelo próprio fogo sagrado do teu coração, as correntes de Deus Todo-Poderoso que são necessárias para produzir mudanças e transformação de mundos.